Agricultura BR vai trazer agora a participação do telespectador, é lá de Tocantins, e nós vamos mostrar aqui a pergunta dele que está nos participando conosco. É a Jerusa do interior de Tocantins, que quer saber a previsão do tempo para os próximos 3 meses no estado. Quem responde é Juliana Rezende. Respondendo à dúvida da telespectadora Jerusa, da região de Rio São, no Tocantins, que quer saber como é que as chuvas vão se comportar nesta região no decorrer dos próximos meses. Agora, o tempo mais seco é que vem predominando e tem garantido também umidade do solo mais baixa no estado do Tocantins. Nos próximos 5 dias ainda, a previsão de tempo bastante seco em praticamente todo o estado. E na próxima semana ainda pouca coisa vai mudar, porque as instabilidades da região norte ainda não conseguem alcançar o estado do Tocantins. Mas no finzinho do mês de outubro, as instabilidades vão conseguir avançar um pouco mais e aí volta a ter previsão em todo o estado do Tocantins. A chuva ainda vai ser fraca, o acumulado é baixo e não passa de 5 milímetros agora ao longo da última semana do mês de outubro. Mas no mês de novembro, a tendência é de que as instabilidades agora comecem a ocorrer de forma mais expressiva. O mês de novembro deve registrar pancadas de chuvas mais expressivas em todo o Tocantins, acumulados de até 100 milímetros na maior parte. Em algumas localidades mais pontuais, os acumulados no decorrer de todo o mês ainda podem alcançar até 150 milímetros. O mês de dezembro deve ser marcado ainda pela intensificação das chuvas. O acumulado de chuva agora vai ser mais expressivo, principalmente na metade sul do estado, onde vai chover de forma mais forte e os acumulados tendem a alcançar até 300 milímetros no decorrer do mês de dezembro. Então, no decorrer do mês de novembro e também no mês de dezembro é que as instabilidades começam a se tornar mais expressivas no estado do Tocantins e principalmente na região de Rio São, favorecendo para o aumento da disponibilidade hídrica do solo. Hoje eu encerro por aqui a minha participação. Até mais! Até mais, Juliana. Até amanhã. E o Agricultura BR Responde, você pode participar também. Envie sua pergunta para as nossas mídias sociais e para o WhatsApp 67996562266. Este foi o quadro Agricultura BR Responde.